Olá pessoal, boa tarde. Eu estou bem, graças a Deus. Espero que vocês estejam bem, né? E bem-vindos mais uma vez aí ver o meu canal. Hoje, gente, eu vou fazer uma pintura. Quero fazer aqueles tijolinhos, né? Ai, eu tô com essa câmera na mão aqui rodando, sabe? Eu sou ainda. Tô aqui rodando. Eu comprei essa espuma para recortar, para nós fazer o tijolinho para nós pintar, que é bem facinho para pintar. E que comigo tem que ser tudo muito fácil, né? Porque, gente, eu tô bem atarefada, bem, bem atarefada mesmo. Não tô tendo tempo para nada, gente, só correria, correria. Tanta coisa para fazer aqui, não fizemos uma metade ainda. Então vamos lá, eu vou dar uma viradinha aqui na câmera, tá bom? Vou ter que arrumar aqui de um jeito que dê para vocês me ver. Ver o que eu vou fazer, né, gente? Que eu tô bem atrapalhadinha. Eu tô acostumada só com o celular, agora. Tira, põe pra cá, põe pra lá. Então, gente, ó, eu comprei essa espuma aqui. Que eu vou cortar, tirar do pacote. É muito fácil, só que pra mim tá mostrando, ela fica um pouquinho mais, né? Mais lenta. Mas como é tudo que eu faço, eu quero mostrar pra vocês. Então, vamos mostrar. De um lado ela veio com defeito, ó, com um buraquinho. Então, gente, essa esponja, ela tem, a medida dela é de 22,5, né? A medida dela é 22,5. Aí eu vou deixar ela com 20, tá? Eu quero deixar ela com 20 e para deixar o espaço para onde eu vou cortar. Vou deixar ela com 20, eu vou marcar aqui. Marcar para mim cortar. E vou deixar ela com. Eu tava pensando em deixar com mais, mas ela fica muito. Cadê aqui? Eu vou deixar ela com. Vou botar mais pra lá. Vou deixar ela assim com 9. Não vai ficar muito larga. Vou deixar ela com 9 e 20 de tamanho, né? Daí agora eu vou cortar, tá, gente? Eu vou cortar. Eu vou cortar ela aqui, ó. Que eu vou deixar o espaço, né, que tem que deixar para fazer aquela fuga. Aí eu vou cortar aqui para vocês verem. Cortando aqui, ó. Eu vou cortar porque esse aqui fica para não encostar ela inteira, para ficar o sinal da fuga que eu vou fazer, tá bom? Por isso que tem que fazer isso. Cortar ela aqui, ó, em volta aqui. Eu vou cortar aqui e aqui, ó. Tá? E depois eu mostro pra vocês melhor, pra não ficar muito longo o nosso vídeo, tá? Olha, gente. Então, tentei fazer o melhor porque eu tô sem. Eu não tenho uma faca boa, eu não tenho nada aqui. Com a tesoura, aí eu peguei, esquentei a faca, porque a faca não corta nada. E comecei a passar assim, ó. Até amarelado, ó. Pra ver como que. Pra deixar o quadradinho assim, ó. Pra não encostar na parede. Ó. E esses que sobra aqui, ó. Essa parte que sobra, ele fica pra fuga. Então, gente, a tinta, ó, que eu preparei, ó. Eu preparei aqui uns 2 litros de tinta. Pra fazer a cor do tijolinho. Ó, eu usei 2 colheres de tinta vermelha.
colher, essas colheres de sopa, tá? E essa aqui, duas colherzinhas dessas de cafezinho de tinta preta. E dois frascos dessa aqui, laranja, ó. Esse aqui é laranja. Dois desse, ó. Usei, ó. Pra preparar e dois litros de... Eu coloquei uns dois litros de tinta aí, ó. Aí misturei bem, ela tava grossa. Coloquei um pouquinho d'água, né? Pra deixar ela mais fina. E foi assim que eu preparei essa tinta aí. Essa cor que deu aí, tá bom? E agora vamos passar aí na parede pra ver como é que fica. Não sei se vai dar. Tenho medo de trepar porque eu sou medrosa e medo de cair. Nossa! Ó, pessoal, pintei assim, ó. Não deu pra mim fazer o tijolinho porque é muito alto. E eu não alcanço, aí não deu pra mim fazer. Aí eu fiz assim. Ó. Pintei. E quero, vou tentar fazer o modelo do tijolinho aqui pra vocês verem. Quero ver que eu consigo. Vou ver se eu arrumo aqui que dê pra vocês verem. Vou pôr aqui embaixo, ver, eu vou botar aqui, ó. Ó, eu vou, quero mostrar pra vocês aqui, que eu tentei fazer lá em cima, mas daí eu não alcancei, né? Aí eu fiz uma porcaria, aí não deu, fiquei com medo de cair em cima da mesa. Aí vocês vêm assim, ó, vocês passam pouco, não pode abusar, vocês vêm e passam, né, toda aqui, ó. Ai, Deus, deixa eu ver aqui como é que eu faço, vou estar mostrando aqui pra vocês. E tá ruim de colocar as coisas aqui, não tenho nada ajeitado nesse lugar dessa casa. Já não sou muito boa, né? Ó. Ó. Coisas de Fátima. Que já tá com no fim da minha tinta aqui, porque eu já passei lá, né? Aí vocês passam bem, né? Já tá no final a minha tinta. Já dá muito trabalho. Não, não dá trabalho. Eu que tô atrapalhada aqui. Aí eu passei uma fita aqui, ó. Eu passei uma fita aqui assim, ó. Ó. Passei uma fita pra não borrar, né? Vamos ver. Aqui do outro lado tá passando. Aí vocês têm que fazer isso aqui, ó. Acabei. Ó. Carcando bem. Nem tem mais nada ali. Que já borrei, que já apertei demais. Deixa eu passar mais, fazer mais. Ó. Porque eu já sujei toda ela, né? Daí já tá toda borrada. Quero se falar o que eu faço. Borrando tudo, gente. Ó. Difícil aqui fazer uma coisa que presta aqui nesse lugar. Vou mostrar alguma coisa que vai fazer. Vendo, gente, meu efeito tijolinho aqui é só para mostrar para vocês mesmo, porque na verdade aqui para mim fazer eu não tenho escada, gente. Ó, só para mostrar mesmo.
Olha como é que tá, ó. Aqui faltou tinta pra mim, né? Um pedaço aqui até a porta. Mas olha, aqui já dá pra vocês terem uma ideia de como deixa eu apertar mais perto. Tá? Ter uma ideia, fiz ele ficar assim um tijolinho envelhecido, ó. Fiz rapidinho isso daí, ó. Bem rapidinho. Pra fazer com a esponja, ele fica bem rápido. Agora, se for fazer com fita, daí demora, vai gastar mais. A esponja não, a esponja fica baratinha pra fazer, ó. Fica bem perfeito, ó. Bem... Tinha tá aqui olhando, ó. Ele tá pensando que é comida. Tadinho do meu coxinha lindo. Ó, gente. Aí eu... Quem vai me dar os parabéns aí pra mim? Quem que vai dar? Vai dar uma nota 10 pra mim?